E aí, pessoal, tudo certo? Espero que sim. Então agora a gente vai no momento ostentação, entre aspas. Então, demorou, mas consegui pegar um elevador, né, hidráulico para moto. Como faço a manutenção em casa? Né? Maioria dela, por que não ter equipamentos melhores, né? Ah, você precisa de um elevador desse aqui para mexer na tua moto? Não, você não precisa de um elevador desse para mexer na tua moto. Só que a gente vai aprimorando com o tempo, né? E a gente quer sempre, como é que se diz? A gente quer sempre o melhor, né? Então realmente ele dá uma ajuda bastante, né? A gente consegue mexer praticamente em toda a moto e fica na tua altura, né? Você não fica joelhado ali, não é? Parece que tá rezando. Então aqui a gente consegue mexer bem tranquilo, né? Fica na altura para trocar o óleo, mais fácil para trocar o filtro, né? Uma série de fatores que ajuda. Depois eu vou balancear essa roda aqui, maquininha estática, que tive que mandar o torneiro fazer uma chave aqui para poder tirar. Mas enfim, então é isso aí, né? Então estou bem contente, né? E estou testando o elevadorzinho. Ele é para 300, 450 quilos esse aí. A minha moto tem 300. E algumas coisas assim eu vou ter que aprimorar nele, que eu não gostei. Ó. O legal desse elevador aqui é que ele tem a rodinha, então a gente pode manusear ele pra onde você quiser depois, para guardar na garagem. E lógico, não vai ficar na rodinha, depois você trava ele aqui, né? Então. E ele é bem simplesinho para baixar aqui, ó. Só aperta e ele vai. Vamos ver. Não desceu. Ó. Ele vai descendinho devagar. Tem várias regulagens ali. Pode ser mais suave ou não. Então, bem tranquilinho, mas é bem funcional. Funciona bem legal. Sobe, hein? Tem um sistema aqui de uma trava de emergência. Opa, deixa eu subir mais aqui, já pegou na trava. Deixa eu pegar aqui. Não é que, digamos, vier deu algum problema lá no hidráulico, tem essa trava aqui que ele vai cair até, vai travar e ele não cai totalmente. Então algumas coisas eu achei que é falho o projeto, tem que aprimorar. Por exemplo, você colocar essa moto sozinha aqui é difícil, cara. Uma moto desse tamanho aqui, sozinha é bem complicado. Aí você vai colocar o pezinho aqui, ó. Ó, como a moto é muito grande, o pezinho fica para fora. Então, na moto menor aqui ela já cabe, ó. Moto menor você joga ela pra lá. E o pezinho entra, mas moto grande. E como esse aqui tem o cavalete central, usa o dela, né? Agora as motos que não tem o cavalete central, ele tem que usar o cavaletezinho para apoiar. Então é isso aí, né, pessoal? A gente tem que ir se virando como tá, como pode. E como pode e como dá, né? Que comprar um negócio desse aí não. Você ter parado na tua casa aí é complicado, mas a gente vai fazendo a vaquinha, vai guardando dinheiro daqui, vai guardando dinheiro de lá. E tudo na vida a gente consegue. Só ter paciência e ter foco, né? E vamos indo aos poucos. Beleza, pessoal? Vamos mexendinho, hein? O vídeo aqui é mais. Só pra mostrar mesmo aí que. Não é? Tem nada demais, hein? Beleza? Agora eu quero ver tirar essa moto aqui, meu irmão.
tirar essa moto aqui sozinho, cara. Uma que não tem experiência, né? E outra que moto é pesada. Mas a gente chega lá. Beleza, pessoal? Até mais. Abraço.